Com o espírito da solidariedade, a Associação das Crianças Desfavorecidas promoveu uma campanha para arrecadar fundos para ajudar as famílias mais necessitadas da cidade da Praia. A associação, que teve o apoio de parceiros nacionais e internacionais, ajudou até agora mais de 200 famílias. Desde o momento, temos recebido dos Estados Unidos cerca de 4 mil dólares da senhora Rosilda James, e também na Cabo Verde não tem sido pessoas individuais da Colabora, de acordo com suas possibilidades. O importante é gesto de solidariedade, é gesto de amor, é mostra, mas realmente enquanto partilha um pouco que tem com o outro, e certamente muito mais. Nossa campanha só se decorre direito. Não tinha um limite para não ficar só com 200 famílias, na 258 famílias também, para modo de fazer solicitação, fazer pedido, fazer famílias com necessidade, fazer famílias com problemas. Uma situação que leva a presidente da Acrites a defender uma maior união e sugere a criação de uma coordenação a nível nacional para arrecadação e distribuição de ajudas. Cada um de nós, não só para fazer campanha, não só para fazer que não for ideia, mas se nos juntava, se nos juntava para no combate ao coronavírus,